Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma aula aqui na nossa plataforma de estudo da Bratsch Aulas Online, a nossa classe virtual das violas de arco. Na aula de hoje, nós vamos fazer um pequeno exercício rítmico para desenvolver a habilidade de leitura com notas de colcheia e semicolcheia. Nas aulas anteriores de ritmo, nós aprendemos o pulso inteiro, né? Tá, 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 tá. Dois tempos, pausa, enfim. Agora tem duas figuras que nós vamos aprender a colocá-la dentro do tempo. Então nós temos a figura da colcheia, que duas colcheias somadas dá o valor de uma semínima, que é o valor de um pulso, ou seja, uma batida de um metrônomo, tá bom? E agora nós temos ali a semicolcheia, que é metade da colcheia. Então, se a colcheia é metade da semínima, então dentro de uma colcheia vai caber duas semicolcheias. Então, para mim formar um tempo ou uma batida, eu tenho que colocar quatro figurinhas dessa para poder dar o mesmo valor de um tempo. Questão de relação proporcional. Então, como que nós vamos falar ou cantar ou solfejar ou cantar no ritmo essas notinhas curtinhas? Então, a notinha de um tempo, ela é sempre, né? Pá, pá, pá. A colcheia, ela vai ser tá, ti, tá, ti, tá, ti. Sempre o apoio vai ser o tá ou tá, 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 tá. Como você achar mais fácil. Agora, as pequenininhas, eu vou ter que colocar quatro notinhas nessa mesma batida. Então a gente vai fazer taca, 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 ó, taca, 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 taca. Eu fecho com taca e abro com taca, ó. Taca, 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 taca. Fazendo isso, você vai pegar a habilidade, né, na questão da leitura, desenrolar a língua, destravar, entender o ritmo. Bom, aí treinou isso, fez várias vezes lento, devagar, já está dominando aí a fala do exercício, então nós vamos colocar o metrônomo e vamos exercitar. Então, a batida é 65. Ah, eu preciso então memorizar a batida 65. Tá, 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 ti, tá, ti, tá, ti, tá, ti, tá, ti, tá, ti, taca, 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 taca. Ta-ti-ta-ti-ta-ti-ta-ti-ta-ta-ta. Viu? Junto com o metrônomo é um pouco mais difícil. Eu tenho que segurar a emoção, segurar a proporcionalidade para não correr, para não adiantar, para não ficar atrasado. Então, para isso, né, requer um pouquinho de treino. Então, vou fazer aqui a primeira e a segunda linha dessa lição para nós finalizarmos a aula. E você vai praticar da 1 a 5 várias vezes, tá? Não por etapa, não tenha pressa, vai com calma. Quando você encontrar lições assim difíceis, que requer um pouquinho mais de habilidade, dicção, um pouquinho mais de percepção rítmica, uma semaninha, 5, 10 minutinhos, decora lá a sílaba que você vai usar, pode usar qualquer sílaba que você achar fácil, desde que você encaixe, né, os movimentos, né, da subdivisão dentro do tempo corretamente. Certo? Então vamos lá. A primeira linha para nós, né, fazermos aqui e aí vocês fazem as demais, tá certo? Então vamos lá. Vamos começar já distribuindo quatro movimentos, né, quatro figurinhas dentro de uma batida só de 65. Então vou fazer o quê? Vou memorizar, né? Memorizar a batida de 65 mentalmente. Eu vou fazer o quê? 1, 2, 3, 4. Taca, taca, tati, taca, taca, tati, tati, taca, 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 tati. Ok? Essa foi a primeira linha, vou repetir de novo. Taca, taca, tati, taca, taca, tati, tati, taca, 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 tati. Ok? Sim! Vamos treinar bastante, não é fácil. Linha 2, mesma coisa. Vai começar com a subdivisão binária, né? Dois movimentinhos aqui ou duas notinhas dentro de um tempo. Vamos lá, batida no metrônomo. Vamos memorizar? 1, 2, 3, 4.
ta ti ta ka ta ka ta ka ta ka ta ti ta ti ta ti ta ti ta ka ta ka. Na próxima aula nós vamos tocar uma musiquinha aí bem parecida com esse grupo rítmico, tá bom? Então treine bastante, não tenha pressa, ok? Não tenha pressa. Então eu vou demorar um pouquinho para postar a próxima aula, justamente para vocês exercitarem mais essa questão rítmica, porque nós vamos fazer na prática na próxima aula. Bons estudos e até a próxima!